Olha só, gente, dupla é presa pela Polícia Rodoviária Federal com drogas avaliadas aí em mais de R$1 milhão na BR-316. Meu Deus! O caso ocorreu em Lagoa do Piauí. A droga foi encontrada em um fundo falso no interior do veículo. E quem traz mais informações pra gente é ele, o inspetor Alexandro Lima. Coloca na tela, Rafael. Policiais rodoviários federais prenderam dois homens acusados do crime de tráfico de drogas. A ação aconteceu na BR-316, no município de Lagoa do Piauí. Os policiais abordaram um veículo Fiat Ideia, conduzido por um homem de 52 anos. Junto com ele, um homem de 44 anos estava como passageiro. No momento da abordagem, os policiais notaram que a dupla apresentava-se bastante nervosa e, por várias vezes, entraram em contradição. Ao fazer as vistorias no compartimento interno do veículo, com a ajuda de cães farejadores, os policiais detectaram a presença de 10,3 quilos de cloridrato de cocaína e 37 comprimidos de êxtase. Os policiais indagaram ao homem a proveniência da droga e ele informou que comprou a droga na cidade de São Paulo e estava levando para Teresina para comercializá-la. Esta droga está avaliada em mais de R$1 milhão. Os dois homens foram detidos, presos e encaminhados até a central de flagrantes na cidade de Teresina para os procedimentos que o caso requer. Eles irão responder pelo crime de tráfico de drogas.